Vamos ver. Qual devo escolher? Este aqui. Bom, espere. Preciso de algo da outra sala. O que foi? Por que você está gritando? Eu pisei num bloco. Doeu muito. Oh, querida. Realmente pode ser doloroso quando você pisa em um bloco. Eles são cheios de cantos e bordas afiadas. No entanto, isso me dá uma ideia. Preciso de um tênis e uma pistola de cola, é claro. Isso deve ser suficiente. Agora eu posso simplesmente colar no bloco. Em seguida, vou colocar mais um monte de blocos no sapato também. Só mais um pouco e então estará pronto. Ok, este rosinha é o último. Aqui está, querida. Fiz um par de sapatos especial pra você. Sapatos de bloco! São os melhores! Eu adorei! Muito obrigada, papai! Oh, não tem de quê, querida. Agora seus pés estão protegidos. Oh, isso dói mesmo. Papai, o senhor está bem? Sim, estou muito bem, querida. Ok, vou até a cozinha para achar uns lanches. Oh, temos lanches aqui. Doces e pipoca. Eu gosto das duas coisas. Vou começar com algumas balas, porque elas são docinhas. Eba, doces! Vou colocá-los em ordem. Posso fazer um arco-íris com os doces. Os arco-íris são tão bonitos. Oh, ei, querida, o que está fazendo aqui? Ah, estou vendo que está brincando com alguns doces. Isso é muito inteligente. Fiz um arco-íris, não é bonito? Sim, é muito bonito. Pipoca! Acho que vou querer um pouquinho. Ops! Pai, você estragou meu arco-íris! Tem pipoca por toda parte! Oh, não! Sinto muito, querida! Foi um acidente! Não era a minha intenção! Foi o melhor arco-íris que eu já fiz! Ouça, eu posso resolver esse problema! Vou comer a pipoca! Essa pipoca é muito saborosa! Oh, meu Deus, oh, meu Deus. Por favor, pare de chorar. Tem que haver algo que eu possa fazer. Pipoca de micro-ondas. E mais alguns doces. Sim, acho que posso fazer isso funcionar. Deixe-me abrir isso um pouco. E agora, vou colocar alguns dos doces dentro. É hora de colocar esse saco no micro-ondas e começar a estourar. Querida, por favor, não fique chateada. O papai está trabalhando para consertar tudo. Oh, aí está. A pipoca de micro-ondas está pronta. Vou despejar isso na tigela. Excelente! Ficou exatamente como eu esperava. Uau! Muito bonita! A pipoca tem tantas cores! Bem, o que você acha? Quer pegar isso e assistir a um filme? Boa! Hora do filme com pipoca! Isso é divertido! Sim, isso deve ser divertido. Vá em frente e coma um pouco de pipoca. Isso é muito bom, hein? Ficou ótimo! Sim, é gostoso! Esse filme também é muito bom, não é? Belos efeitos especiais. É uma maneira divertida de passar a noite, não é? Oh, parece que alguém está muito cansada. Vou cobri-la com esse cobertor. Durma bem, querida. Que fofa. Uau, parece que também estou muito cansado. Bem, vou encerrar minhas atividades por aqui e ir para a cama. O que aconteceu? Onde estou? Feliz aniversário! Aqui está um chapéu de aniversário para você. Aê! Adorei meu chapéu! Fique aqui por enquanto, eu volto logo. Onde eu coloquei o bolo de aniversário? Ah, certo, na geladeira. Eu coloquei lá para mantê-lo em segredo. Aqui está. Deixe-me levar isso para fora para que possa se aquecer. Um bolo de aniversário para uma garotinha linda. Este é um bolo de aniversário muito bonito, se me permite dizer. Ah, claro! Preciso convidar alguns amigos. Ei, você gostaria de vir para uma festa de aniversário? Teremos bolo de aniversário e diversão. Conte comigo. Estou muito feliz por receber um convite. Ufa, isso resolve a questão dos convites. Oh, não! O que eu fiz? O bolo de aniversário! Não, não, não! Eu destruí totalmente esse pedaço! O que eu faço? Deve haver alguma maneira de consertar. Mas como posso consertar um bolo de aniversário danificado? Não sou padeiro. Espere um pouco. São doces nessa tigela? Talvez eu possa consertar as coisas se for cuidadoso. Vou começar cortando essa seção amassada com uma faca. Aqui está. Vou colocar esta fatia neste prato aqui. Agora é hora de colocar os doces. Espero que funcione. Vou pressioná-los nessa parte cortada do bolo. Parece estar funcionando. É melhor eu continuar. Ele precisa ficar bonito. Na verdade, o resultado ficou muito bom.
Não há nada que os doces não possam fazer. Mas precisamos de uma vela de aniversário. Querida! Sim, papai! Oh, meu Deus! Esse é o meu bolo de aniversário? Uau! Tem doces nele! E é rosa! Viva! São os meus amigos! Todos vieram comemorar meu aniversário comigo. Acho que é melhor eu fazer um pedido e apagar esta vela. Melhor aniversário de todos! Vrum, vrum! O barco está voando pelo ar. São muitas compras. Tão pesadas. Deixe-me colocar tudo isso no balcão. Olha esse bolo. Eu adoro bolo. Vou comer esse bolo inteiro. Espere. Talvez eu deva cortar uma fatia. Esses tomates estão muito frescos. Querendo você... Oh, faca! O que está fazendo com essa faca? Não! Abaixe isso! Você vai se cortar! Pare! Eu salvarei! Quê? O que foi esse barulho? Me dá isso! Você conhece as regras sobre o uso de facas? Eu quero um pedaço de bolo e preciso da faca! As facas são muito perigosas para você usar. Aqui, deixe-me fazer uma faca de papel para você. Só precisa adicionar uma alça a essa lâmina de papel. Aqui está, querido. Esta é uma faca que você pode usar. Boa! Uma faca só para mim. Agora posso comer um bolo. Vou cortar a maior fatia de todas. Eu adoro bolo. Eu sei que você adora. E agora posso voltar ao meu trabalho enquanto você está em segurança. Mas onde eu coloquei os tomates? Esse bolo é o melhor de todos. É tão bom. Eu quero mais bolo. Mais dois pedaços. Muito bom. Mamãe também comprou doces. Eu adoro doces e chocolates. Ufa, finalmente consegui esvaziar essa sacola de compras. Espere um pouco. Ele ainda está comendo bolo? Você comeu o bolo inteiro e o chocolate? Onde você conseguiu os doces? Só posso estar delirando. A mamãe está estranha. Não acredito que ele comeu tudo isso. Era um bolo inteiro. Não. Mas eu quero. Não, você já comeu demais. Você é muito má. A mamãe mais malvada de todas. Agora tenho essa bagunça para limpar. E não consigo acreditar em como ele conseguiu roubar todo aquele chocolate também. Na verdade, isso me dá uma boa ideia. Deixe-me colocar um pouco desse chocolate nessa tigela. Vou derreter o chocolate no micro-ondas, mas não por muito tempo. Aqui está. Parece pronto. Não quero cozinhá-lo demais. Bem derretido. Agora deixe-me despejar isso nessa forma. Olhe para todo esse chocolate derretido. O cheiro é tão bom. Ufa, aqui está. Todo o chocolate está no molde. E agora também está firme. Não está mais derretido. Isso significa que já posso tirar o chocolate da forma. Só preciso terminar de cortar o brócolis. Apenas mais alguns cortes e então estará pronto. Mamãe, o que está fazendo? Estou com fome. Quero um lanche. Bem aqui. Você pode comer isso como um lanche. O que é? Brócolis? Que nojo. Não pode ser. Não me surpreende. Poucas crianças gostam de brócolis cru. Ainda bem que tenho essa nova tábua de corte, porque estou precisando de um lanchinho. Delicioso. Vou assistir a TV. Talvez meus vídeos favoritos. Quê? Que programa é esse? Eu nunca vi isso antes. Uau, tatuagens. As tatuagens são tão legais. O Homem-Aranha é o meu favorito. Ele é o melhor. Eu gostaria de ser o Homem-Aranha. Eu seria o melhor de todos. Ei, o que é isso? Mais tatuagens. Quero fazer uma tatuagem. Elas são tão legais. Eu também quero ser legal. Ufa, todas as minhas tarefas do dia estão concluídas. Ei, pare aí mesmo. Pra onde está indo? Vou fazer uma tatuagem. Espere, o quê? Absolutamente não. Muito bem. Eu juro, esse garoto e suas ideias. Que criativo. Será que já está disponível o novo episódio do meu programa favorito? Oi, mamãe. Oi, querido. O que está acontecendo? Oh, meu Deus. O que você fez? Você desenhou nos seus braços. Tatuagens, mamãe. Não são legais. Não, não, não. Temos que limpar isso. Ainda bem que o marcador permanente ainda não havia secado. Mas, mãe, essas tatuagens eram minhas. Eu que fiz. Todas as minhas tatuagens desapareceram. Não é justo. Sinto muito, querido, mas você é muito jovem para tatuagens. Mas talvez eu possa ajudá-lo. Deixe-me usar a parte superior dessa tampa para marcar círculos. E agora posso usar essa caneta para traçar os círculos. Podemos lavar tudo mais tarde quando necessário. E agora vou passar esta caneta vermelha para dar um pouco de cor. Na verdade, o resultado está sendo muito bom.
bom. Vou contornar o desenho vermelho com mais preto para destacá-lo. Em seguida, espalharemos esse desenho com outra linha preta. Ok, isso é bom. Sabe de uma coisa? Acho que poderíamos usar um pouco de azul. Faremos um novo padrão nesses lados. As linhas azuis precisam ter a mesma aparência. Vamos preencher um pouco mais essas linhas. E talvez adicionar mais algumas aqui. Estamos prontos. O que você acha? Uau! Uma tatuagem de verdade! É muito legal! Sou o mais legal de todos! Obrigado, mamãe! Não tem de quê, meu pequeno senhor. Oh, tô tão entediada. Olha só a Lily. Por que ela se esforça tanto? Prefiro usar meu tempo com diversão. Cuidado, nerd! Hey! Isso não foi muito legal. Sim, vai chorar por aí se quiser. A Cheryl se acha esperta, não é? Uou! O que é isso? Eu também posso jogar esse jogo. Uou! Por que isso parece tão úmido? Finalmente posso aprender em paz. Cara, adoro salsichas. Uhum. Uma já foi, mas ainda tem muitas outras. Peguei! Ah, sim. Oh, que delícia. Vou ficar com essa. Ah, acho que não. Quer disputar? Ora, ora, ora. Essa cozinha não é grande o suficiente para nós as duas. E não estou disposta a compartilhar meus bens. Preparar. Apontar. Você não se atreveria. Ou será que... Ah, tô pronta pra isso. Ninguém ousa me desafiar. Ei, veja aquela chaleira ali. Tá ligada. Fogo! Ha! Tira o garfo daqui. Mas isso era meu. Me dá. Solta. O quê? Ok, já chega. O que falei sobre lançamento de salsichas? De quem é? Quem está jogando salsichas por aqui? Olá! Foi ela! De jeito nenhum! Parem com isso! Em vez de brigar, por que não dividir? Vejam, fatias com tamanho perfeito! Uau! Não se esqueçam do ketchup! Eu sei o local ideal para ele! Pronto! Tudo bem agora, meninas? Então... Acho que podemos nos contentar. Sim, vamos fazer a dança do ketchup. Estou muito feliz por vocês estarem se dando bem. Até mais! Amei essa maquiagem. Hã? Realmente combina com o meu tom de pele. O que foi isso? Que nojo! Ei, dá licença. Algumas pessoas não têm educação. Meu nome é Stacy, sou muito linda. Não tenho tempo pra inveja. Estou focada nesse glitter. Mas o que vou fazer com isso? Ah, já sei. Preciso de algo mais. Ei, mordomo. Ah, são perfeitos. Se eu der uma apertadinha, salta um animalzinho. E é onde entra o glitter. Vou derramar o glitter dentro da árvore. Parece divertido. Então espremo. Preparar? É muito divertido. Tá chovendo glitter! Amei! Parece mágico! Uau! Ela é tão sortuda! Olha isso! E ela faz uma maquiagem ótima também! Sinto que estou brilhando! É impressionante! É mesmo! Uau! Quero ficar assim! E acho que sei como ficar com o mesmo visual! Está reclamando! O que posso fazer por você, senhorita? Quero um pouco de entretenimento. Pode me ajudar, por favor? Você não precisa de muito, né? Vamos ver o que tem. Um monte de tralha velha. Você nunca sabe quando vai precisar de papel higiênico. Que coisa é essa? O que é pra fazer com isso? Espera, já sei! Vou enrolar o tubo com papel colorido. Então vou usar a caneta pra desenhar linhas nele. Quero que pareça madeira. E coloco um balão cheio dentro do tubo. Aí uso a parte amarrada para puxar. Cortei a cartolina em forma de patinhas. E vou colar por dentro do tubo. Agora desenho um rosto no balão. Quero que fique bem fofo. Então dou uma apertada. É muito divertido. Olha que legal! Você fez um ótimo trabalho. Sim, eu nunca cheguei a esse nível. Ai, que pena.
Lily? Hã? O quê? Cuidado com a postura. Ah, tá bom, mãe. Foi assim tão difícil? Sim, sente-se direito. Tô cuidando, mamãe. Sim, era nisso que eu tava pensando. Claro. Ah, sim. Ah, ela tá sentada corretamente? Isso é um grande não. Lily? Mãe? Sente-se ereta. Vamos. Oh, enfim. Oh, tô tão cansada. Lily? O quê? O que você acha? Esses ombros! Obrigada. Tanto faz. A matemática de hoje até que tá legal. Mas ainda é cansativa. Oh, Lily. Hey! Sério, mãe? A postura! Tá, melhor assim? Muito. Ela não vai parar com isso. Lily! Hã? Endireite suas costas! Sério, mãe? O quê? O café da manhã está pronto. Ai, que bom! Cereais! Adoro! Sim. Então, eu estava pensando que nesse verão você poderia fazer futebol. Sim? Não sei por que você não me ouve. É só puxar para trás. Tá vendo? Muito melhor. Lily, ereta! Colabore! Oh. Mãe, me deixa em paz. Oh, certo, vamos lá. Como você pode fazer isso? Tudo isso em um dia de trabalho. Uf, tanto faz. Oh, você deve estar brincando comigo. Lily, querida, se eu não consigo te lembrar de sentar direito, essa coisa vai. É só fixar na mesa. E colocar seu queixo aqui. Não é muito melhor assim? Uau, vejam só! Um parque aquático temático. Aposto que brincar lá é muito legal. Muitos escorregadores e jogos aquáticos. Aposto que eu escorregaria muito rápido. Esse seria o melhor escorregador. Bem, isso parece muito bom. Tenho que mostrar pra mamãe. Mamãe! Mamãe! Olá, tem alguém em casa? O que foi, querida? O que é isso? Um tobo água? Isso é muito bom, querida. Minha pequena artista. Será que ela tá me ouvindo? Oh. Venha comigo. Oh! Você precisa ver com seus próprios olhos. Veja! Ah, você quer ir lá? Por favor, por favor. Está bem, está bem. Mas é muito caro só pra brincar na água. Espere, me deixa ver o que tem aqui. Só uns trocados? Oh. Bem, acho que isso não vai nos ajudar muito. Sério? Ei, o dinheiro tá curto. Mas talvez possamos fazer algo. Esse lugar tem muita coisa. É perfeito! O que é isso aqui? Que legal! E tá tudo em liquidação! Tome isso, parque aquático superfaturado. Vamos fazer as coisas do meu jeito. Só isso, por favor. Certo, seu total é de 7 dólares. Aqui está. Tenha um bom dia. Que comece a diversão na água. Esse cara é super divertido. E este também. Hora do banho? Parece mais com a hora da festa. Falta apenas um ingrediente crucial. Fofo! Mas não seria nada sem as bolhas. E precisamos de muitas. Muito bem, então. Está muito bonito. Quer mergulhar? Bom mergulho, rapazinho. Não se preocupe, a água tá morna. Uhul! Vamos colocar tudo junto. Entrando.
E se você quiser se divertir muito, esse cara cumpre o prometido. Não é espetacular? E tudo por míseros 7 dólares! Olivia! O quê? Não creio! Isso aqui parece um parque aquático! Por que você não entra? Claro, mamãe! Ei, cuidado com os respingos! Ei, eu posso controlar a água! E olha só quantas bolhas! É o seu parque aquático pessoal, Olivia! Vamos, Jared! Deixa o fotógrafo ver sua carinha linda! Mas, mãe, tem muitas luzes aqui! Ei, o que foi isso? Mamãe! Eu não quero fazer isso! Tudo bem, querido. Não há nada com o que se preocupar. Eu estarei bem aqui. Ah, ok. Mas o que... Mamãe! Tudo bem, Jared. Vou te dizer. Eu tô bem aqui do lado. Bem, vou ficar atrás deste lençol. Ah, não sei, não. Mamãe? Ainda estou aqui. Ah, ok. Vamos logo com isso. Que tal? Cuida pra pegar meu ângulo bom. Vamos tentar algumas divertidas. Oh, yeah! Mostra aí! Olha só esses malandrões! Eu posso ficar com uma cópia delas? Oh, espera! Vamos fazer uma foto de pai e filha. Vamos, querida! Temos mesmo que fazer isso? Sorria para o policial! Tá ficando bom! É um dos meus melhores trabalhos. Parece tão alegre! Ei, mãe, olha isso! Eu vou ser skatista. Legal, né? Parece ótimo, meu bem. Mas você vai precisar de algumas coisas antes. Hã? Do que você tá falando? Ei, gostei do capacete. É bom não perdê-lo. Ele vai proteger sua preciosa cabecinha. Obrigado, mãe. Tenho que ir. Devagar. Você tá esquecendo de uma coisa. Mãe, você vai acabar com a minha reputação na rua. Sem discussão, Jared. Agora fique parado. Precisa mesmo disso? Todo cuidado é pouco. Parece um marshmallow, mãe. Isso é ridículo. Eu sei o que tô fazendo. Posso ir agora, por favor? Ok, pode. Uhul, que rápido. Tô indo muito depressa. Devagar, lembre-se. Posso sentir o vento no meu cabelo. Tá indo muito bem, querido. Ah, mais um dia preguiçoso. Esse é um clássico. Oi, pai. Olha que legal o meu equipamento de skate. Tenho tudo que preciso. Sim, tô vendo. E esse skate é muito lindo. Deixa eu ver. Eu arrasava na minha época. Oh, yeah. Olha essas coisinhas que giram. As rodinhas. É isso. Mas, pai, o skate é meu. Só um pouquinho, querida. Uhul! Tá de brincadeira. Já tá a manhã toda andando nisso. Delícia. É um agrado para as papilas gustativas. Pai, pai! É uma emergência! Tô com uma espinha. O que eu vou fazer? Eu tenho encontro com o Kevin hoje. É, o Kevin é meio romântico. Acho melhor dar um jeito nisso. Sempre funcionou comigo. Hã? O que você tá fazendo? E tira esse dedo de perto de mim. Quer me ajuda ou não? Não se mexa. Tem certeza de que vai funcionar? Que espinha teimosa. Deixa eu pensar. Vamos ter que apertá-la. Te prepara. A notícia boa é que você não tem uma espinha. A ruim é que agora tem 3. Tá brincando? Isso é culpa sua. Calma aí. Ah, claro. É tão simples. Eu tenho a coisa certa. Isso vai resolver seu problema com as espinhas. É só colocar sua cabeça dentro e as espinhas somem. Eu não posso sair assim. Por quê? Qual o problema com isso? Divirta-se, querida. Pergunta pro Kevin se ele quer sair um dia desses. Vai lá, pra não se atrasar. Ah, acertei de novo. Minha garotinha tá crescendo. Agora, onde eu estava? Ah, uau! Que artigo de aquecer o coração! Oh, esse jogo é incrível! Aquilo é uma espinha? Assim é! Por que você é tão tranquilo com isso? Temos que nos livrar dela! Tudo bem, querido. A mamãe tá aqui. Me preparei para esse momento. Deve ter alguma coisa aqui para acabar com ela. Talvez essa seringa resolva. Não, o que eu tenho na cabeça? Tô em pânico. Preciso me acalmar. Não é nada demais, mãe. O que eu vou fazer? Ei, isso é tudo. Eu falhei com você, Jared. Eu disse que tá tudo bem, mãe. Espera, tenho que ligar para um amigo. Atende, por favor. Oh, uma chamada. Alô? Uma espinha? Ah, não. Mas eu tenho um truquezinho. É só usar pasta de dente. Tá tudo sob controle, Jared. Já volto. Tenho que ser rápida. Aham, é bem o que eu preciso. Isso vai acabar com aquela espinha.
Sério, mãe? Temos que agir rápido. Vou colocar a pasta de dente na espinha. Vamos deixar agindo. E então podemos remover. E a espinha já era. Ah, que alívio. Você tem algum problema, mãe? Eu preciso de um tempo. Ah, agora, posso logar? Olá, sim, isso tudo está pronto. Sim, é claro. Sim, aham. Ei, mamãe! Saia! Enfim, então... Oh, ela não quer brincar comigo. Oi, eu te amo, mamãe! Ei, espere! Não é justo! Ah, então sim, você está certo. Uhum. Bem, na verdade... sinto muito por isso. Ei, mamãe! Ei, olhe pra isso. É fofinho! Faz cócegas, não é, mamãe? O que ela tá fazendo lá embaixo? Pare com isso! Enfim, aqui. Oh, o celular da mamãe! Como eu estava dizendo... Esse celular é fantástico! Ah, mãe... Vamos, vamos jogar! Ah, sim, tô ouvindo. Só um segundo. Por favor, tomara que haja algo aqui. Sim! Oh, minhas desculpas. Olha essa coisa! Se você der uma olhada nesse documento... Nossa, sim, continue. Sim, ok, me dê um segundo. Sim, agora você saiu. Ufa! Mil desculpas, equipe. Oh, meu Deus, que vergonha. Oh, tô surpreso que tudo isso caiba em um único saco. O cheiro é bem fresco. Mas está vazando por toda parte. Bem, isso acontece, eu acho. Apenas mais uma bagunça pra limpar. Ah. Eu vou pegar! Oi, Cheryl. Sim, bata onde dói. Ufa! Cuidado aí! Como você está fazendo isso de uma vez? Se ao menos ela pudesse fazer um bom uso dessa multitarefa. Ou talvez... Agora preciso pensar sobre isso. Sim, é isso aí! Acho que tive a ideia perfeita. Enquanto ela brinca, eu faço o meu trabalho. Só preciso de alguns adesivos. Ajuste perfeito. Agora fique aí embaixo, ok? Ainda está jogando, não é, Cheryl? Aham. Oh! Ei, eu... Obrigado. Então vou pegar outro. Você foi muito grosseiro. Oh, o que é isso aí? Será que ainda posso colocar água aqui? Só uma maneira de descobrir. Ei, tá mudando! Que gatinho lindo! Fantástico! Preciso mostrar isso pro papai! Papai, papai! Veja o que tem no meu copo d'água! Uau, ele é tão lindo! Bem, eu não esperava por isso. Oh. Pipoca! Cuidado! Deixa um pouco pra mim! Não posso falar comendo. Me dá, me dá! É legal? Não, é delicioso. Nunca vou cansar de comer isso. É o que mais adoro. Sobrou uma. Corrigindo, tinha uma sobrando. Não podemos esquecer das migalhas. Saboroso. Minha nossa, foram as melhores. Eu só queria ter comido mais. Pelo menos temos refri pra fazer descer. Espera, você tem refri? Eu não! Tão refrescante. Realmente acertou em cheio. Tô com inveja agora. Eu precisava disso. Tava tão, tão bom. Por que você faz isso comigo? Eu quero! De onde veio isso? Isso não pode acontecer. Ei, toma aí. Experimente. Não, não vou tomar daí. Qual o problema? Ah, tá. Entendi. Você prefere um copo, é? Posso servir. Bom proveito. Tá de brincadeira. Tira isso de perto de mim. Qual o seu problema?
Preciso fazer uma ligação. Alô? Preciso de ajuda. Uau, que rápido! Isso vai matar minha sede. Olha esse copinho lindo! Me sinto gigante. Oh, a bebida! Vou colocar o copo embaixo da saída. Então adiciono essa torneirinha e a água sai. Um brinde! E não tem nenhum inseto por perto. Oh, tava muito bom. Então você não quer minha garrafa nojenta? Posso transformar ela em algo legal. Vou empurrar a garrafa para dentro do copo. Então coloco um canudo. Ele tem que passar através do copo e da garrafa. Aí dobro levemente. Esse canudo é muito comprido. Então vou cortar o excesso. Hã? O que é aquilo? Você pode usar o meu copo. Uau, valeu! Tudo o que preciso fazer é soltar a tampinha e o refri sai. Vou experimentar. Que bom! Oh, espera, toma! Pode ficar. Realmente me abriu o apetite. Espera, Mickey? Isso não parece bom. Do que você tá falando? Tá delicioso! Vou ficar com minha banana. Você não sabe o que tá perdendo. É uma delícia! Espera, o que você tá fazendo? Tô comendo de forma saudável, é isso? Qual o problema? Deixa eu te ajudar. Esse carinha fofo vai resolver seus problemas pra fatiar. Olha só! Vou colocar a salsicha no suporte, assim. Então, coloco o fatiador em cima. Ele corta a salsicha em pedacinhos bem pequenos. Tem até um lugar pra molho. Que falta inventar, né? Facilita muito as coisas. Você tá parecendo assim. Tem um garfo e uma faca. Hã? Do que você tá falando? Espera. Eu sei que você tá impressionada. Vou te mostrar. Para com isso! É bem o que preciso. Torci os dentes do garfo. E ele vai fatiar minha banana. Olha isso. Dá até pra pegar com ele. Prefiro usar minhas unhas. Au, au! Brinquem direitinho, pessoal. Olha só pra ela. Oi, papai. Está se divertindo, querida? Espera um pouco. E aí, cara? Só espaço pra um bigode glorioso aqui. Ah, é? Vamos lá, querida. Não, nada disso. A Ava vem comigo. Não, ela não vai. Sim, ela vem sim. Como será que isso funciona? Hã? O que é isso? Uma carteira. Seria uma pena se algo acontecesse com ela. Não tem ninguém por perto. Eu tirei a sorte grande. Vamos ver o que temos. O que é isso? Uma carteira de motorista. Eu estava esperando por um cartão de crédito. Assim está bem melhor. Exatamente o que eu estava procurando. Tive uma ideia. Farei uma bela obra de arte. Uau, funcionou! Foi muito divertido. Mas preciso de mais. Tenho grandes planos. Esse dinheiro era chato. Não tenho mais papel. O que eu vou fazer agora? Espere, já sei. A carteira de motorista. Era uma foto feia mesmo. Feito! Pronto, minha obra-prima está completa. Ei, papai. Oi, Ava. O que é isso? Te amo, pai. Que amor. Ava, o que você fez? Você usou esse dinheiro pra esse coração aí? Não. Por favor, que não seja o meu. Ufa, está tudo bem. Tudo bem, usei o dinheiro do Jeff. Ei, você viu minha carteira? Isso vai ser bom. O que você quer dizer com isso? Espere. Não, isso não pode estar acontecendo. Meu dinheiro, meu lindo dinheirinho. Não acredito nisso. Você fez isso? Essa é a minha garota. Usei ele em um projeto de arte. Que fofinho. Mas, meu dinheiro! Crianças, hein? Isso é ruim, muito ruim. Veja só. Está arruinado. Tô quebrado. Deve ter doído. Acho que ele não é fã de arte. Estou orgulhoso de você, Ava. Mas precisamos consertar isso. O que aconteceu? Eu tive o pior pesadelo. Todo o meu dinheiro tinha desaparecido. Isso é estranho. Café? Fique tranquila, Ava. Minha carteira!
Espero que isso funcione. Tô tão nervosa. Ufa, está tudo aqui. Inteiro. Eu estava preocupado. Que loucura. Ok, tenho que ir. Nos vemos depois. Tchau, tenha um ótimo dia. Ufa, foi por pouco. Nunca mais faça isso. O trânsito tá muito ruim. O que é aquilo? Ei, amigo, encoste. O que ele quer? É isso aí, parei mesmo. Tem algum problema policial? Carteira de motorista, por favor. Ah, claro, ela está bem aqui. O que é isso? Eu não estou entendendo. Isso é uma piada? É uma história engraçada, senhor policial. Já é de manhã? Tô tão cansada. Bom dia, papai. Tem um cereal delicioso pra você. Eca, não vou comer isso. Que nojo. Que tal suco de tomate? É bom e saudável. Veja essa delícia saborosa. Sabe, talvez eu tome um gole. Oh, que bom. Você não tá me convencendo. Né, eu não quero. Experimente. Eu preciso. Tá tudo molenga. Me dê isso. Delicioso. Aí vem o avião. Sai pra lá. Oh, não. Você não fez isso. Volte aqui. Nunca. Não tem escapatória. Isso é o que você pensa. Uau. Estou muito fora de forma. Espere um pouco. Preciso recuperar o fôlego. Eu nunca vou parar. Confie em mim. Pra onde ele foi? Papai? Ele deve estar por aqui. Estou com um mau pressentimento. Sente-se. Vou colocar essa camiseta sobre a cadeira. Isso não vai te deixar fugir. Isso é completamente desnecessário. Não vamos esquecer disso. Agora, onde estávamos? Ah, sim. Hora do café da manhã. Abra o bocão. Isso é humilhante. Não podemos nos esquecer do suco de tomate. Oh, tão refrescante. Vai em frente, tome. Que nojo. Bom dia a todos. Mais um dia maravilhoso. Olá, Jeff. Ah, café da manhã, a refeição mais importante do dia. É melhor eu verificar minhas mensagens. Interessante. Quer mais um pouco? Não, absolutamente não. Espere um pouco. É muito nojento. O que está acontecendo lá? Acho que é hora da vingança. Vou fazer uma ligaçãozinha aqui. Espere, é meu telefone. Quem está me ligando a essa hora? Alô? Não é ninguém. Alô, fale comigo. Diga algo. Ufa, ainda bem que ele se foi. Sempre funciona. Psst, Eva. Sim, o que foi? Veja o que eu tenho. Chocolate? Quero! Não tem problema. Vamos tirar você daí. Eu sabia que podia contar com você, Jeff. Liberdade! Aproveite. Agora ele vai ver só. Alô? Quem é? Fale! Isso foi muito estranho. Era como se alguém estivesse tentando me distrair. Te peguei. Jeff, o que você tá fazendo aí? Você levou um susto, hein, pai? Espere, você deu doce pra ela? Chegou a hora da minha refeição favorita do dia. E o dia de hoje pede uma dose extra grande. Um pouco deste. E algo salgado também. Venha cá. Se ao menos eu tivesse outro braço. Vamos lá. Não, meu cereal. Maravilha. De volta à estaca zero. Vamos tentar de novo, hein? Talvez se eu os carregar dessa forma. Vamos nessa. Primeira rodada, ok. Eu disse que voltaria pra buscá-lo. Finalmente posso comer. O quê? Abra! Vamos lá! Preciso de mais força! Nada dá certo hoje. Ei, espera! Isso são flechas? É uma tampa de rosca? Isso significa... Sim, deu certo.
Ainda bem que ninguém tava aqui pra testemunhar isso. De qualquer forma... Só pode ser brincadeira. Respire fundo. Só preciso de uma ajudinha. Onde ela está? Oh! Olá! Você trouxe o dinheiro? Eu preciso muito disso. Certo, estou ouvindo. Um pirulito? Tudo bem. Escolha o seu veneno. Uau! São tantas opções! Mas preciso de algo específico. Este aqui. Certo. Obrigada. Agora vamos ao que interessa. Ninguém mais derrama nada nessa casa. Dê uma olhada nesse bico. Que vem o suco! É disso que estou falando. Finalmente chegou a hora da primeira mordida. Achei que nunca chegaria. Valeu a pena esperar. Agora sirva um suco pra mim. Quem diria que a vida poderia ser tão fácil? Vamos, deve ter alguma coisa útil aqui dentro. Eca, quem colocaria aquilo na lata de lixo? Vou precisar de um banho depois disso. Espera, achei! É bem o que preciso. E com certeza posso usar isso. Vou começar com papelão. Quero desenhar algumas formas. Depois recorto. Aí pinto de amarelo. As ranhuras vão permitir que eu junte as peças. Depois preciso da capinha de DVD. Vou colocar a capinha no papelão. E agora posso usar a criatividade. Tem essa imagem de um cachorro fofo no meu telefone. Ponho o celular sobre o papelão. Posso usar o reflexo para desenhar o cãozinho. É mais fácil do que desenhar à mão livre. Agora posso colorir. É bem fácil. É a única matemática que gosto. Ei, parece legal. Eu quero um também. Dinheiro sempre resolve tudo. Devagar. Quero algo mais tecnológico. Você fechou um bom negócio. Você sabe o que fazer. Boa sorte. Eu sempre quis viajar. Isso vai ser tão empolgante. Devia ter trazido a câmera. Como se dirige essa coisa? Tem um manual? Bem, não tem volta. Acho que tô conseguindo. E se encontrar um alienígena? É melhor ficar à vontade. Eu devia pegar uma dessas cadeiras pra jogar. Uau, que demais! Iniciando os procedimentos de lançamento. Motores funcionando. Hora de lançar. Que rápido! E te vejo em breve! Que estrada esburacada! E eu fico enjoada da viagem. Cadê os saquinhos pra enjoo? Ei, dá pra ver a minha casa! Uau, olha isso. Deixa a gente parecendo tão pequeno. Uau, incrível. É tão lindo. Preciso encontrar um local para pousar. Aquele pode ser. Esse é um pequeno passo para Mickey, mas um salto gigantesco para o 1-2-3 Go. Imagina se eu caio. Seria muito constrangedor. Que altura será que consigo saltar? Aqui vai. Uau! É o melhor dia da minha vida. Ei, um robô! Não se mova, você vem comigo! Estava te procurando! Você é meu agora! Te peguei! Vamos voltar para a nave! Ei, finalmente estou de volta! Isso é para você! Espero que goste! Tá brincando! É perfeito! Isso é para você! Valeu muito a pena! Dinheiro! Vou testar! Por que vou fazer todo o trabalho pesado quando um robô pode fazer por mim? Faça a sua parte, carinha. Uau, a tecnologia é incrível. Olha, ele tá fazendo um desenho. O que será que é? É como ter meu próprio artista particular. Ai, que fofo. Vai ser uma obra de arte. Agora vou colorir. Vai ficar ótimo. Depois vou adicionar amarelo no rosto. Isso deveria ficar em uma galeria. Um lindo nariz vermelho. Olha todos esses desenhos! Eu não conseguiria fazer nada assim. Quer ver o meu? Somos como um grupo de Picassos. Quem? Nada como uma refeição boa e nutritiva. Ei, mãe! Posso comer um doce? Por favor, por favorzinho! Ok, mas só um. Não queremos que você perca o apetite antes do jantar. Aqui estão. Me dá! Qual você quer? Este! Vou devorar este! Chocolate é meu ponto fraco!
Que bom! Lembre-se, só um. Fala sério, ninguém come só um. Que injusto! Tudo bem, pode comer uma fruta então. Que tal uma maçã? Bé! Eu quero doce! Não, chega de doces! Nada de doce? Então nada de Jared. Que rapazinho dramático. Tenho que esconder melhor estes doces. Ele não vai desistir. Aquela maionese me deu uma ideia. Primeiro tenho que esvaziar o pote. Vou deixar os doces de lado por enquanto. Agora vou usar a criatividade. Preciso de uma esponja e um pouco de tinta branca. Vou passar a tinta por dentro do vidro. Quero deixar bem uniforme. Sempre quis pintar mais. Vou cobrir o vidro todo com a tinta. Assim tá bom. E agora aguardo secar. Então posso colocar os doces de volta. O Jared nunca vai conseguir ver isso. Ponho a tampa. E falta só uma coisa pra fazer, que é colocar o rótulo da maionese no vidro. Perfeito! Agora coloco na geladeira. Aqui é o último lugar onde ele vai procurar. Eu devia ter pensado nisso antes. Tá escondido, mas precisava ser feito. E agora eu posso relaxar. A barra tá limpa? Sim, ela já foi. Aqueles doces são meus. Mas preciso ficar alerta. Ahá, te peguei. Cadê? Já era. Então é assim, é? A mamãe pensa que é esperta. Eu sei que vai estar aqui dentro. Hã? Só um pouco. Deixa eu ver. É um vidro grande de maionese. Bê, que eu odeio. Pode voltar pra geladeira. Onde a mamãe colocou os doces? Só resta uma coisa a fazer. Ok, maçã, vamos logo com isso. Não posso acreditar que chegou a esse ponto. Que sono bem bom. Mas o quê? Madison, o que você tá fazendo? Olha essa sujeira. Não posso acreditar que você fez isso. Sério, pelo menos deixa um doce pra mim. Que demais! Agora vou ter que limpar. Eu odeio isso. Mas tenho um plano. Isso já era. Chega de doces. Bom, a menos que você pague por isso. Preciso de mais chocolate. Hã? Cadê? Você pode comer essas frutas. E são grátis. Espera, o que tá acontecendo? Ei, eu tava usando! Não mais. Tá falando sério? Água? Não creio. Pai, vamos conversar sobre isso. Eu não tenho como pagar por coisas legais. Ah, sim, você tem sim. Que tal? Limpar? Que chato! Mas eu gosto de dinheiro. Ótimo, fechado. Você vai precisar disso. E eu quero tudo impecável. Sabe, ser pai é bem fácil. Eu deveria escrever um livro. Uhul! Hora de acordar! Mal posso esperar para começar o dia. Tenho que me vestir por sucesso. Sim, essa é a roupa certa. Acordar é uma chatice. Seja como for, acho que vou usar isso. Esse cabelo não ficou bom pra mim. Agora sim! Com certeza vou ser a vencedora. Veremos! Tudo bem, peguei meu livro, estou pronta pra aula. Ah não, eu vou me atrasar! Fora do meu caminho! A aula tá prestes a começar! Sim, isso vai funcionar. Lá se vai o meu skate. Eu consegui! É melhor mandar esse skate de volta. Ei, skate. Feliz por você ter voltado. Isso foi engraçado. Ninguém viu, não é? Nem pensar. Outro obstáculo? Me recuso a chegar atrasada na aula. O quê? Ela é tipo Homem-Aranha ou algo assim? Eu consegui! Finalmente! Ah, não! O cadarço dela tá desamarrado! Mas a sala de aula tá bem ali! Eu não posso ignorar um sapato desamarrado! É uma questão de segurança! Não se preocupe! Eu estou quase terminando! Prontinho! Agora você não vai tropeçar! Por favor, me perdoe pelo atraso! Isso nunca mais vai acontecer! Eu prometo! Por favor, tenha misericórdia de mim! Você não está atrasada. Tudo bem, então.
Ah, tô tão feliz por ter chegado a tempo pra aula. Então, como vocês podem ver, turma? Me ligue mais tarde. Ah, você está atrasada pra aula. Sim? E? Tome seu lugar. Vir pra aula é uma chatice. Finalmente! Tô me mandando daqui. Alguém está olhando? Eu acho que não vai ter nenhum problema se eu comer essa balinha. Afinal, é apenas uma bala. Está tão boa! Eu tô com fome. Um lanchinho cairia bem. O que ela tá fazendo? Ninguém tá olhando, então agora é minha chance. Um lanchinho parece uma boa ideia. Isso, Pringles é mesmo uma delícia. Que barulho é esse? Claro, seja como for. O quê? Não, não se atreva. Tô tão feliz por ter trazido esse saco de pipoca enorme. Está na hora de um grelhado. Agora chega. O que você pensa que está fazendo? Você tem algo a me dizer? Não. Está tudo bem. Foi o que eu pensei. Sim, está bem. Com licença. Vou só distribuí-lo, se você concordar. Aqui está. Bom apetite. E um pra você também. Todo mundo está bem? Todo mundo tem algo pra comer? Muito bem. O que você está olhando? Nada não. Tão macio, tão fofinho. Ah não, cuidado amiguinho. Ups. Isso é super divertido. Você tá bem? Hã? O que foi isso? Yuhu! Acorda! O que está acontecendo? Onde estou? Experimente isso! É maravilhoso! Melhor organizar meu material antes do teste. Esse é meu lápis de inglês. Não é esse que eu quero. Aqui está o meu lápis de teste. Sempre me ajuda a gabaritar a prova. Tudo bem, aqui vou eu! Ei, você tá sentada no meu lugar. Eu acho que não. Quem chega atrasado não pode escolher onde sentar. Tudo bem. Um teste, hein? Caramba, isso não me cheira bem. Essa pergunta é complicada, mas eu sei a resposta. Eu só preciso de um lápis idiota. Sem nenhuma resposta aqui. Ainda bem que parece que ela sabe. Tire os olhos do meu teste. Faz. Só tenho que ser mais sorrateira. Você tá de brincadeira? Jo! Já sei como proteger meu teste. Ela literalmente construiu uma torre de livros. Bem, ótimo. Agora o que eu vou fazer? Acho que vou ter que contar com a sorte. Tudo bem, a resposta é... Agora vamos à próxima questão. Droga, meu dado fugiu de mim! Sumiu! Ainda bem que tem um extra. De onde veio isso? Certo. Pelo jeito, vou ter que usar o maior. Sim, não tem como eu perder esse aqui.
ele derrubou o castelo de livros dela! Ah, já chega! Você e você! Para daqui! Tudo bem, tanto faz, eu ir mal mesmo. Mas eu só queria fazer o teste! Tudo bem, está na hora da minha aula favorita. Eu não posso acreditar que estou suspensa. Até a professora está cochilando. Ei, garota, eu estava me perguntando quando você viria. Isso não é justo! Esse lugar não é pra mim! O quê? A mesa tá coberta de teias de aranha! Vou ter que limpar isso. Agora está um pouco melhor, pelo menos. Oh, uau! Olha aquele cara ali! Ele é muito fofo com esse jeito de menino mau. Bom, parece que dois pombinhos se encontraram. Será que essa roupa está bem? Acho que sim. Será? Isso me deu uma ideia. Ele nunca vai nem olhar pra mim. Psst. Ei, sou eu. Vem comigo. Vamos, tô falando sério. Eu vou te ajudar. O quarto dela é meio assustador. Aqui, experimente isso. Isso? Ou talvez isso? Certamente precisa de alguns ajustes aqui. Sim, é exatamente disso que eu estava falando. Vamos, você tem um garoto pra conquistar. Veja, ele está ali. Garoto fofo à vista. Vá lá. Muito bem. Tomara que ela não se atrapalhe. Ei. Acho que nunca te vi por aqui antes. Ah, sim. Bem, oi. Isso minúsculo? Eu preciso de algo maior. Acho que fomos suspensos juntos outro dia. Você está indo bem. Dê uma piscadela pra ele. Certo, vou fazer isso. Funcionou! Ele piscou de volta. O quê? De onde saíram esses insetos? Isso! Veja só! Eles me pegaram! Uau, isso foi meio estranho. Estranho demais pra mim. Tchau pra você. Ei, você está bem? Você bateu com a cabeça? Vamos, eu vou te ajudar. Bem, você tentou o seu melhor. Pelo menos somos amigas agora. Eu amei esse último. Espera, me protege. Tô com medo. É você que tá fazendo isso? Uou, foi legal. Olha, que chique. O seu não é tão impressionante. Gostei do meu. Outra caixa? Certo, só fica mais interessante. Eu tenho um bom pressentimento. Outra caixa! Adoro esse jogo! Uau, olha! Muitos Pop Tubes! O que você ganhou? Nada divertido! Meio que é! Uau, tão flexível! Vou juntar tudo! Até onde se estica? Nossa, legal demais! E que tal este? Espera um minuto, tive uma ideia! De novo não! Ei! O que é isso? Ah! Olá, Madison! Você tá tão assustada! Você é tão imaturo! Então, o que tem na caixa? Sério? Canudos? Que estranho! Legalzão, hein? Divirta-se! Nem ligo. Alguma coisa deve dar pra fazer com esse negócio. Já sei! Corte as pontas do canudo, deixando a parte flexível, assim. Eu faço o mesmo com os outros. Mini Pop Tubes! Fofinhos, né? Parece um verme se contorcendo. Adorei! Legal, você também tem! Me dá! Espera! Vamos tentar uma coisa. Agora temos um gigante!
E eu tenho essas mini mãos. Eu também. Puxa! Ganhei! Vamos de novo! O melhor jogo de todos! Você é tão inteligente! Que desenho fofinho! Adoro esse glitter! Ele é tão brilhante! Ih, mais uma vez! Que bagunça! Adoro isso! Mas que... Uau! Quanto glitter! Isso me deu uma ideia! Olá, tem alguém aí? Acho que tá vazio. Oh, fala sério! Preciso daquele rolinho de papel higiênico. Mas esse fedor... Peguei! Que horror! O que será que o Kevin anda comendo? Haja com naturalidade, você é apenas uma planta. Não tem nada pra ver aqui. Isso! Acho que tenho tudo de que preciso. O que você tá fazendo? Você vai ver. Enrole o papel cartão no rolinho de papel higiênico. Depois, desenhe sobre o papel, assim. Em seguida, coloque um balão dentro do tubo. Puxe a ponta do balão para baixo, fazendo ele ficar bem preso no tubo. Use uma caneta para desenhar um rostinho no balão. Abuse da sua criatividade. Coloque duas fitinhas de papel nas bordas do tubo para criar as patinhas. Agora você tem seu próprio bichinho de apertar. Veja! Uau! Vamos brincar juntas! Oh, não! O papel acabou! Bem, isso vai doer. Não sei com o que brincar. Isso parece bom. Vou definitivamente me divertir com isso. Vou espremer o gel pra dentro do canudinho. E agora vou soprar. Tá funcionando! Tô fazendo um balão! Eu vou torcer o canudo. Parece um balão mesmo. Vou experimentar o azul agora. Será que vai estourar? Ai, que sensação boa! Que é isso? Como eu queria ter balões! Eu só tenho este doce. Eu tô com inveja. Peraí, já sei como fazer meus próprios balões. Que pesado! Por que você trouxe um micro-ondas? Vou fazer balões! Preciso aquecer essas balas primeiro. Agora vou ligar. Acho que tá bom. Não posso me esquecer do canudinho. Vou mergulhar o canudo na bala derretida. E depois, soprar. E a melhor parte é que posso comer os balões. Delícia! Uou, genial! Vou experimentar isso. O gosto é horrível. Eu tô entediada. Não quero mais isso. Vou pegar. Já sei. Não. Este aqui. É tão pequenino. Essa foi uma boa escolha. Vou dar corda nele. Uou, ele não para de mudar. É um dinossauro e um carro. Uau, que incrível. Não, é meu! Eu só queria pegar um pouquinho. Mas acho que tenho uma ideia. Corte um círculo em uma folha plástica. Faça um furo no meio e depois o coloque em cima de uma folha de papel. Desenhamos um unicórnio e fizemos seções no papel. Contorne o unicórnio. Retire o papel e pinte o unicórnio. Tire o miolo de um spinner e o encaixe no furo central do plástico. Gire o círculo e o unicórnio vai se mexer. Gostou da minha invenção? Parece que ele tá correndo! S, veja! Você tem um unicórnio? Que hipnotizante! Ups, mas agora posso pegar o carrinho. Qual deles vou escolher? Ah, o Chris voltou. Até mais! Ei, o que foi? Você não vai querer saber. Tá, olha... Sinto muito. Não se preocupe, tem sempre uma próxima vez. Eu sei o que pode te animar. Tchanã! O quê? Não, eu não mereço isso. Não seja bobo, vá em frente, divirta-se. Olha, muito bom, né? Ok. Certo. É bem bom.
gostando. Você tá certa, está me animando. Não consigo parar. Cris? Ei, Terra chamando Cris. Isso é inútil. Me dá esse teste. Deve funcionar. Vou adicionar uma linha aqui e uma ali. Ele gabaritou. Ei, olha, você tirou um a mais. Nada ainda. Tão feliz. Hã? Onde eu tô? O que houve? Confere. Um a mais? Boa tentativa. Por que você fez isso? Se quiser, é só pedir. Eu só tava tentando ajudar. Você tava certo. É muito divertido. Eu te disse. Essa maleta foi feita com melhor ouro e prata. E os mais exclusivos brinquedinhos. Isso é tão legal. Eu sei que você está com ciúmes. Ah, isso é gostoso. Eu poderia fazer isso o dia todo. É muito divertido. Oh, parece divertido mesmo. Você ainda não viu nada. Veja o que acontece quando eu adiciono glitter. Vou despejá-lo na covinha do Simple Dimple. Isso deve ser suficiente. E agora vou dar um empurrão. Lindo! Eu deveria levar isso para todos os lugares. Você está vendo? Faça de novo. Aqui vai. Prata, minha segunda cor favorita depois do dourado. Uhul! Mais uma vez. É muito divertido. Eu tenho meu quarto de glitter em casa. Ela tem tanta sorte. O que é isso? Talvez eu possa usar esse pedaço de papel para me divertir. Coloque uma folha de papel em uma superfície plana. Em seguida, pegue um rolo de fita e contorne-o com um lápis. Retire a fita e use uma caneta para desenhar um rosto emoji. Faça como você mais gostar. Lembre-se de adicionar detalhes e cores. Queremos que fique bonito. Corte cuidadosamente o círculo do papel. Faça um corte na parte superior. Dobre as bordas uma sobre a outra para que o papel se curve. Prenda com um pedaço de fita adesiva. Faça uma figura de 8 com os centros vazados e coloque os emojis em cima. Coloque outra figura de 8 em cima e colha com fita adesiva. Eu fiz um Simple Dimple pra mim. E funciona perfeitamente. Feliz! Triste! Ei, é uma ótima ideia! Como estão? Ridículo! Adorei! Uau, é tão brilhante! Vamos abrir juntos? Aham! Oh, que legal! Eu amo unicórnios! Tem que ser meu! Não, Cris, olha lá! Não tô vendo nada! Isso é o que restou? O quê? Não sei do que você tá falando. Eu suponho que seja meu. Super divertido. De onde veio isso? É incrível! Lá, tão fofinho! Eu quero! Talvez isso seja igual? Não tem graça! Pera, tive uma ideia! Comece com uma tigela de bolinhas de gel. Adicione um pouco de água. Espere a água penetrar nas bolas. Use um funil para encher uma garrafa de refri vazia com as bolas. Coloque o balão inflado no bocal da garrafa. Vire-o e deixe as bolas encherem o balão. Deixe o ar sair do balão. E dê um nó. A sua bola relaxante está pronta! Uau, foi tão fácil! É muito bom! Eu faria isso o dia todo. Uau, vamos apertar juntos! Pega isso! Bolha sempre torna a vida mais interessante. Hora da diversão! Uou! Isso me deixa tão feliz! E a melhor parte? Não preciso fazer esforço nenhum. Isso é bastante impressionante. Ora. Uau, olhe pra isso. Alô? Esse pirulito é tão gostoso. Ei, é você. O que está acontecendo? Comida dourada. Eu preciso provar. Sai daqui, pirulito. Discretamente. Não sei o que é isso, mas quero! Lá vai! Isso é... nojento! Eca!
Você precisa ver isso. É bem legal, né? Elas são como macias. Experimenta. Caramba, obrigada. Você tem uma coisinha nos seus dentes. Enfim, é só apertar. Ah, você tem razão, é fofinha, gostei. Hã? Não sobrou nenhuma. Tive uma ideia, vem cá. Certo, entendi. Uhul, garçom. Isso é exatamente o que precisamos. Primeiro pegue uma tigela com um pedaço de chocolate branco e os derreta. Enche um balão e despeje chocolate em cima dele. Isso pode fazer um pouco de bagunça. Cubra o balão por inteiro. Assim que tiver terminado, deixe o chocolate secar. Pegue este. Uau! Ouço o chocolate quebrando. Isso é tão bom! Eu disse, e é super fácil de fazer. Adorei! Foi divertido. Ótima ideia. Meu trabalho nunca acaba. Eu não sou pago pra isso. Isso é relaxante. Isso é chocolate? Veja o que eu tenho. Quer brincar? Adoro esses bichinhos. Eu gosto do azul. Vou escolher você. Já pra dentro. Agora eu vou fechar a tampa. Essa é a parte divertida. Apertá-los. Ah, isso é tão bom. Ele precisa entrar na nuvem. Vou espremer tudo. E agora é só esperar. Vou retocar minha maquiagem. Acho que já dá. Que empolgante. Ai, que gracinha. Que fofinho! Ficou tão lindinha! Posso passar o dia todo fazendo isso. Nham, nham! Tira uma foto pra mim? Sorria! Solta, é meu! Ups! Abacaxi! De onde ele veio? Acho que tive uma ideia. Pegue um pedaço de papelão e corte-o assim. Em seguida, passe uma chapinha de cabelo em um pedacinho de EVA. Coloque o EVA sobre um molde de círculo e empurre uma bolinha para dentro dele. Faça um entalhe no EVA. Ficou perfeito! Repita o processo até encher os furos do papelão. Agora aplique cola comestível no papelão. Contorne toda a borda do EVA. Coloque o EVA em cima e aperte até a cola secar. Vire o papelão e cole o outro pedaço de EVA nele. Empurre cuidadosamente as bolhas de EVA pelos furos. Depois, use uma pequena fita de EVA para criar uma borda. Cole ao redor do papelão. Coloque mais fitas pequenas de EVA sobre o papelão, em posição horizontal. Corte um EVA verde para parecer folhas de um abacaxi. E pronto, temos um poppet tropical. Funciona mesmo! Isso é tão bom! Toma, experimente! Parada aí, mocinha! Este não é o suspeito. Mas este é. Pegamos o cara. Quero dizer, o abacaxi. Eu não preciso disso. Isso não serve. Não, continue jogando. Sim! Ser rica me deixa com sede. Isso é interessante. Eu me pergunto como posso usar isso. Esse palito de picolé pode ser útil. Eu tive uma ideia. Enche o molde com água. Em seguida, adicione um pouco de corante alimentício. Dê uma boa misturada. Encha cada seção do molde com água e corante. Agora coloque um palito de picolé em cada seção. Leve ao congelador. Você só precisa esperar que eles firmem. Ficaram ótimos! Não vejo a hora de experimentar, mas não são para comer. Vou usá-los para desenhar neste papel. Vou começar fazendo um círculo. E agora algumas linhas ao redor. E um mimo pra mim. É tão gostoso! O que você está fazendo? Você nunca provou um picolé? Experimente! Por que não? Eu sempre fui uma artista. Uma bela nuvem fofa. Talvez eu também dê uma lambidinha rápida. Oh, que gostoso! Ah, espere!
Vamos acompanhar com o refri. Caramba, valeu! Que cheiro bom! Eu sei! Comece com uma tigela de vidro vazia e despeje gelatina em pó e refrigerante nela. Você só precisa de uma pequena quantidade de gelatina. Então, dê uma misturada. Mexa até que a gelatina dissolva. Em seguida, enche uma seringa com a mistura. Você vai precisar de um poppet limpo. Vamos encher o poppet com a mistura de refrigerante. Encha cada bolha, tomando cuidado para não derramar nada. Deixe a mistura sentar. Depois de pronto, você terá guloseimas saborosas. O que você acha? Uau, isso parece ótimo! Aqui está! Mal posso esperar para comer! É tão gostoso!